Nos anos finais da monarquia brasileira, o imperador Dom Pedro II era considerado por muitos como a principal encarnação do próprio Império e da Unidade Nacional, e que depois de sua morte, o Brasil iria se fragmentar em inúmeras repúblicas. Nas palavras do diplomata e historiador Heitor Lira. Nada separava a República da Monarquia, dizia essa de Queiroz, senão o Imperador. E o Imperador se tinha a tal ponto desimperializado que entre a Monarquia e a República não havia realmente senão um fio tão gasto, tão frouxo que para o cortar de um golpe brusco Bastou a espada do Marechal Fonseca e concluía: nada verdadeiramente se entrepunha entre a monarquia e a república, senão a pessoa do imperador.